Gente, olha que boneca linda que eu vim trazer para você. Olha que perfeição. Não merece um like? Então deixa logo um like aí. Deixa um teu comentário. Olha, sem mais delongas, ela ficou com 18 centímetros. É muita fofura para uma boneca só. E tem o um PDF se você quiser comprar, tá bom? Vou te esperar para você comprar seu PDF. E vamos lá para a aula. Então, vamos aqui fazer a nossa bonequinha. Eu estarei usando aqui o fio macadâmia, cor 3148. Vou estar utilizando também esse fio hortênsia. Todos são fios amigurumis, no caso desses dois, né? Cor 21 e 37. É um azul bem bonito ele. Estarei utilizando também o fio, ele é o fio encanto. Olha, é esse fio aqui dourado, encanto. Você pode estar utilizando também o encanto slim, mas o meu aqui é normal mesmo. Estarei utilizando o branco. Você pode estar utilizando o fio amigurumi branco. No meu caso, eu vou estar utilizando aqui o fio charme. Mas você pode estar assim utilizando o fio amigurumi na tonalidade branca. Para o cabelinho, estarei utilizando aqui o fio castanha, tesoura. Estarei utilizando a agulha que é de 2,5. Os olhinhos com travas é o número 14. Usarei também cola de silicone. E uma agulha para a gente fazer os arremates, além de enchimento. Agora eu vou começar com o fio macadâmia. Vou fazer o círculo mágico. Prendi. Fica esse círculo. Vou colocar aqui dentro 6 pontos baixos. Vou puxar aqui esse fio inicial. Já vou pegar aqui no próximo ponto. Esse ponto do início ele é um pouco apertadinho, mas com jeitinho dá pra entrar. Vou fazer a carreira de aumentos. Essa carreira de aumentos terá 12 pontos, porque são 2 pontos dentro do mesmo pontinho de base. Ok, 12 pontinhos. Aqui você já pode colocar o marcador. E se você não tiver marcador, você pode estar colocando um fio de outra cor. Eu vou estar utilizando o fio de outra cor, porque para mim fica mais fácil. Aqui, ó, eu vou colocar um ponto baixo. E no próximo ponto, vou colocar um aumento. Essa é a carreira de número 3. E nós vamos fazendo essa sequência, tá? Sempre quando chegar na próxima volta, eu vou dizer no começo como é que você vai fazer a sequência da carreira. Então, sempre eu vou pausar e você vai continuar. Essa terceira carreira, vamos terminar com 18 pontos. E aí, você já sabe, a sequência é um ponto sozinho. E um aumento. Sua carreira de número 4, vamos fazer 12 pontos seguidos. E aqui, ó, vamos fazer o aumento. E assim você vai seguir fazendo e terminaremos com 24 pontos. Chegamos na carreira de número 3 e faremos 3 pontos seguidos. E um aumento. Correto?
E aqui vamos continuar a sequência e terminaremos com 30 pontos. Ok, chegamos agora na carreira de número 6. E vamos fazer 4 pontos seguidos. Já fiz um aqui. 2, 3, 4. E vou fazer o aumento. Vamos fazer por toda a volta. E volto com você na carreira de número 7. Essa volta aqui, vamos terminar com 36 pontos. Carreira de número 7, faremos 5 pontos seguidos. E um aumento. Faremos assim por toda a volta. E terminaremos com 42 pontos. Carreira de número 8, faremos 6 pontos seguidos e um aumento. Essa será a nossa última carreira de aumentos. E assim continuaremos. Terminamos. Agora vamos fazer 11 voltas só de pontos sobre pontos. Você vai fazer da carreira de número 9 até a carreira de número 19, fazendo pontos sobre pontos. Então você vai subindo aí. E eu vou pausar agora e vou voltar com você quando eu já tiver terminado aqui as minhas 11 voltas. Certo? Então, pausa aí e te encontro quando já estiver tudo prontinho. Já terminei. E agora, nós vamos colocar os olhinhos antes de fechar. E eu vou fazer aqui, ó, contar. Eu vou colocar os olhinhos entre a carreira 15 e 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Entre a carreira 15 e 16. E aí, depois do olhinho colocado, eu vou contar a partir daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou colocar no sétimo ponto. Certo? Sete pontos de espaço. Eu vou colocar minhas travas. Aqui eu vou pegar o fio preto, uma mechinha do fio preto, e vou dividir o fio em dois assim. Eu vou trabalhar duas perninhas. Essa minha agulha aqui, ela é muito pequenininha. Mas você pode bordar com agulha maior, certo? É porque eu não achei minha agulha maior e vou fazer com essa mesma. Vou dar um nozinho aqui. Eu venho aqui. Ó. Aqui nessa parte de cima. Você vai estar utilizando cola nessa hora, tá? Também pra gente deixar isso aqui um pouquinho fixo. Ó, vou deixar um pouco de fio aqui, porque a gente vai dar um nó depois. E aí, você já pega já um pouquinho de cola. Passar aqui um pouquinho em cima do olho. É melhor usar a agulha. Pra não correr o risco de manchar tudo. Mas é bem pouquinho. Ó, coloquei aqui em cima do olho e aí eu já coloco o fio. Vou colocar pertinho do olho aqui. Ó, pra
fazer essa linha. Aqui eu venho aqui em cima. No ponto aqui de cima, da carreira de cima. Pra baixo. E aí, eu venho pra cá, ó, vou pegar o fio, vou vir aqui, pra um pontinho aqui mais próximo aqui, ó, desse cílio que a gente fez. E vou voltar pro mesmo lugarzinho aqui pra mesmo buraquinho aqui de baixo. Vai ficar assim. Aí, aqui, eu já posso vir e colocar a sobrancelha. A sobrancelha, eu vou colocar uma, duas, três. Três carreirinhas, um pouquinho pra cima. Deixa eu ver se aqui ficou aqui. É. Tô me atrapalhando com essa agulha pequenininha. Ó. Só que aqui, pra não ficar com a carinha de triste, eu vou colocar um pouquinho de cola na agulha. Pra gente arquear essa sobrancelha. Aqui pra baixo, ó. Passar um pouquinho de cola e aí a gente coloca pra cima. Vai ficar assim. Olha que fofinha. Então, aqui eu venho e já amarro. Pronto. Aí, eu vou fazer no outro olho também. Agora, nós vamos fazer uma diminuição. Essa é a carreira de número 20, tá? Então, vamos fazer dois pontos seguidos e uma diminuição por 12 vezes. Um, dois pontos seguidos e uma diminuição. Só pegando as alcinhas e fechando. Vou fazer assim por toda a volta. Terminei e fiquei com 36 pontos. Agora, vamos para a carreira de número 21. E eu vou fazer um ponto sozinho e uma diminuição por mais 12 vezes. Então, essa é a sequência e você vai continuar aí fazendo um ponto só e uma diminuição. Vamos fazer aí por toda a volta. E vamos terminar com 24 pontos. Terminamos essa carreira de diminuição. E antes de continuar, eu vou fazer aqui um narizinho. A boneca que a cliente me mandou como inspiração, ela não tem nariz. Mas eu achei melhor fazer, gente, porque já não tem boca, né? E não tem nariz também. Eu já acho um pouquinho demais. Olha, aqui entre os olhos mesmo, eu vou pegar dois pontinhos pra servir aqui como parâmetro do nosso narizinho.
Eu vou fazer duas voltinhas. E aqui, eu só vou dar voltas, né? Enrolar aqui, pegando essas duas voltinhas que eu fiz. Eu vou contornar elas aqui, ó. Envolver, né? E aqui, ó, arremato, tá? Vai ficar assim. E aqui vou continuar a diminuir. Você já pode ir colocando o enchimento. Nós vamos agora para a carreira de número 22. E vamos fazer dois pontos seguidos e uma diminuição. Dois pontos e uma diminuição. Terminei com 18 pontos e vamos fazer três carreirinhas só de pontos sobre pontos. Então, você vai fazer a carreira de número 23, 24 e 25. Faz aí e eu já volto com você. Pronto, a cabecinha ficou assim, ó. Coloquei enchimento. Aqui tem o pescocinho. Deixei o fio um pouquinho longo. Mas não sei se eu vou precisar ainda. Vamos reservar aqui e vamos fazer os bracinhos primeiro, tá? Para os bracinhos, vou precisar do fio, do mesmo tonzinho da pele e do fio branco. Vou começar fazendo um círculo mágico e seis pontos aqui dentro. Agora, vou fazer o aumento, né? São dois pontos dentro do mesmo ponto. Ficaremos com 12 pontos. Certo? Aqui, eu vou colocar já esse fio aqui para trás. E vou fazer da carreira de número 3 até a 5. 3, 4, 5. Três voltinhas só de pontos sobre pontos. Vou terminar a minha e já volto. Pronto, já terminei aqui. Agora, nós vamos fazer dois pontos. E depois dos dois pontos, nós vamos fazer uma diminuição. Ok? Vamos terminar com 9 pontos, porque você vai continuar a sequência. Dois pontos e uma diminuição. Pronto, 9 pontos. E agora, nós vamos fazer aqui a troca de fio. Vou introduzir minha agulha. Não vou fechar. Ó, vou deixar assim essas duas alcinhas. Pego o fio branco e já puxo pra cá. Aqui. E eu já vou fazer aumentos. Vou fazer 9 aumentos e vou terminar com 18 pontos. A volta inteirinha será de aumentos. Pronto,
Agora vamos fazer 5 voltas só de ponto sobre ponto. A carreira de número 8, 9, 10, 11 e 12. Vou continuar fazendo só pontos sobre pontos. E quando eu terminar, eu volto com você. Já terminei aqui as minhas voltas. E agora eu vou fazer uma carreira de diminuição, mais uma, que é a carreira de número 13. Eu vou fazer apenas um ponto e uma diminuição. E vamos fazer assim por toda a volta, tá? Um ponto, uma diminuição e terminaremos com 12 pontos. Aqui eu terminei a primeira diminuição, né? E eu coloquei um pouco de enchimento. Não vá colocar muito, muito, para não deixar ele muito duro, muito firme, tá? Ele tem que ficar assim, ó. Agora, eu vou para a carreira de número 14 e faremos só as diminuições. Ó, pega aqui. Essa carreira é só de diminuições. Vamos terminar com 6 pontos. Aí, aqui eu corto. Vou cortar porque depois a gente vai costurar. Aí, eu vou fazer 2 bracinhos desse. Certo? Olha que fofinho esse bracinho. Então, vou reservar. E agora, vamos fazer a perninha, que é bem simples também. Para a perninha, não vou colocar outra cor para dizer que é sapato, não. É só a cor da pele mesmo. Aí, eu vou fazer a mesma coisa aqui, tá? Um círculo mágico com 8 pontos. E vou puxar aqui o início. E agora é só a carreira de aumentos. Vamos terminar com 16 pontos. E aqui, gente, é super fácil. Você vai fazer a carreira de número 3, 4, 5, 6 e 7. São 5 carreiras só de pontos sobre pontos. Aí, você faz aí e eu volto com você. Pronto, aqui eu terminei, já cortei. E vou colocar o fio aqui na minha agulha. E vamos fazer assim, ó. Pegar aqui uma alcinha. Aqui eu vou passar no ponto inteiro. Lá pra trás. Aí, volto com a agulha aqui pra frente, ó. E passo na metade do último ponto que a gente fez. Ficar assim. Aí, aqui eu venho e arremato. Você vai fazer isso com as duas perninhas. Aí, agora, eu vou vir com o fio branco. E vou unir aqui, ó. Você vai fazer assim. Eu vou fazer uma laçada. Ó. Vou introduzir aqui. Vou puxar aqui pra dentro. Prendi. Aí, eu volto aqui, ó. E vou fazer 16 pontos desse lado e 16 do outro lado.
Pronto, terminei com 32 pontos. E agora, vamos fazer a carreira de número 9 a 12, tá? 9, 10, 11, 12. São 4 voltinhas só de pontos sobre pontos. Aí, você pausa o vídeo aí, faz, e eu volto com você quando a gente já terminar. Pronto, aqui eu já terminei. E agora, nós vamos fazer uma diminuição. Vamos fazer, essa aqui é a carreira 14, tá? Nós vamos estar fazendo 2 pontos e uma diminuição. E uma diminuição. Isso nós vamos fazer por toda a volta e vamos terminar com 24 pontos. Pronto, terminei. Agora, a carreira de número 15, nós vamos continuar fazendo só pontos sobre pontos. Vamos continuar com esses 24 pontos. E quando eu voltar, eu já vou ter colocado enchimento. Ok, já fiz aqui. Agora, eu vou fazer a carreira de número 16, fazendo bló, que são essa pegada aqui, nessas alcinhas de trás, e essas da frente, se chama fló. Nós vamos fazer futuramente, que vai ser a sainha dela, né? Vamos fazer isso por toda a volta. Pronto, aqui, nós vamos fazer normal, pegando o ponto inteiro, e nós vamos fazer 9 voltas só de pontos sobre pontos com esse fio branquinho. Você vai fazendo aí e eu volto com você na carreira de número 26. Gente, cheguei aqui no meu início novamente e vamos fazer mais uma diminuição. Eu estou colocando o enchimento, tá? Aqui eu vou fazer 2 pontos seguidos e uma diminuição. E vou fazer assim por toda a volta, terminaremos com 18 pontos. E aqui já terminei com os 18 pontos e vou fazer mais uma voltinha só de 18 pontos também. Certo? E aí, a gente já vai arrematar e vamos costurar a cabeça ao corpo. Mas antes de costurar a cabeça ao corpo, nós vamos fazer a sainha, certo? Aqui eu já cortei e vou arrematar o fio igual a gente fez na perninha. Vou reservar. Pronto, já tô aqui com a minha basezinha e estou também com o fio. Já fiz uma laçada, eu venho aqui. Coloco 3 correntes. Já na base aqui do ponto, eu vou colocar um ponto alto. Aí, agora, eu vou colocar 3 pontos e vou fazer um aumento, tá? 3 pontos seguidos aqui, ó. Na outra alcinha. 2. Na outra alcinha, 3. E aí, vou fazer um aumento, 3 pontos e um aumento. E assim vai ser a sequência, tá? 3 pontos e um aumento, 3 pontos e um aumento, até a gente ficar com 30 pontos altos. Aqui eu fiquei já com os 30 pontos. Vou vir aqui, ó, na terceira corrente e já coloco uma correntinha, tá? E tá assim, ó. O que vamos fazer agora é subir 3 correntes. E aqui, ó, no próximo ponto, eu vou fazer um ponto relevo.
Eu pego o fio, vou por trás do ponto, ó. Você vê aqui que a minha agulha sai. Eu vou por trás, puxo aqui, ó, e fecho o ponto normal. E vou fazendo isso por toda a volta. Aqui eu já venho e fecho na terceira corrente. E vou fazer um aumento, tá? Vou fazer quatro pontos baixos e um aumento em alto relevo. Então, presta atenção. Vou subir aqui, ó. Três correntes. Eu venho aqui. Vou fazer um ponto. Dois pontos. E a gente já tá contando aqui com essa correntinha, tá? Mesmo que a gente não esteja fazendo ela em relevo. Quatro. E aqui eu vou fazer um aumento. O aumento eu vou fazer normalmente, né? Um, e no mesmo ponto aqui eu vou fazer outro. E aqui eu vou continuar fazendo quatro pontos e um aumento. Pronto, a partir daqui eu vou fazer quatro voltinhas só de ponto sobre ponto. E aí você vai continuar, tá? Já viu como eu fiz, né? Três correntes. Eu já vou pro próximo ponto fazendo ponto relevo. E vou fazer isso por quatro voltas. A carreira de número 4, 5, 6 e 7, tá? Faz aí e eu volto com você. Pronto, aqui eu já terminei. Aqui, ó, eu vou fazer assim. E vou esconder esse fio aqui atrás. Essa parte aqui vai ser a parte de trás, gente. Então, não tem problema, porque ela ainda vai ter uma capinha, ainda vai ter o mantinho por cima, o véu por cima. Então, não tem muito problema, não. Pronto, ficou assim. Agora, vamos costurar a cabecinha e colocar os braços. Já peguei aqui a cabecinha. Vou puxar o fio. Olha, você vai colocar assim, gente, por favor, tá? Cuidado para não ficar torto. Ó, tá vendo minha posição da mão aqui, ó? Eu vou prender aqui com a mão. E já vou começar a costurar. Aqui eu não preciso arrematar nem nada. Eu vou colocar aqui, ó, do lado. Vou colocar aqui do lado. Vou passar. Isso eu tô fazendo só na parte de cima. E aqui eu venho e coloco. Deixa eu dar um espaço aqui, ó. No ponto aqui de baixo. Aí, agora, eu vou costurar assim, ó. Pegando aqui, uma alcinha do ponto aqui em cima. E uma alcinha do ponto aqui embaixo.
E eu vou pausar o vídeo agora e vou fazer por toda a volta. E volto com você quando a minha já estiver já costurada. Pronto, já terminei aqui, ó. Ficou costuradinha. E aqui eu venho e dou um arremate. E aí, vou esconder o fio. Se o pescocinho da sua ficar mole, você pode colocar um bastãozinho de cola quente, tá? Daquele maior. Ou arame mesmo. Aqui eu não vi necessidade, porque aí, não ficou mole, tá? Então, vamos colocar os bracinhos agora. Aqui, ó, eu vou arrematar com a parte do fio. Só um lado, tá? Só um lado aqui do braço, porque o outro a gente vai usar pra costurar. E eu vou mostrar a vocês como eu vou costurar. Aqui eu vou fazer assim, ó. Vou colocar o bracinho aqui. E vou colocar o outro bracinho também aqui. Deixa eu colocar o fio aqui para o lado. Que aí já fica melhor pra gente costurar. Eu vou levar ali, ó. Tá vendo aqui? Eu vou entrar lá pro outro lado. Aqui do outro lado já vai ter o outro bracinho. Ó. Aí aqui eu venho. E aí eu vou costurando até sentir que ele tá firme. Ó, aqui já tá ok. Lembrando que essa parte aqui atrás vai ter o manto. Pronto, agora para fazer o cabelo, eu peguei aqui o fio castanha e fiz 6 pontos, 12 pontos e 18 pontos. Só isso, tá? Isso aqui eu já ensinei pra você e você continua a fazer aí. Agora eu vou colocar um ponto baixíssimo aqui e vou subir correntes pra gente fazer a primeira mecha do cabelo. Aqui eu fiz 21 correntes. E vou voltar fazendo pontos baixos. Ao final, teremos 20 pontos baixos.
Aqui, ó, a gente vai fazer assim. Vou colocar aqui um ponto baixo. E vou subir nova, vou subir novamente 21 correntes. Aqui, gente, nesse ponto baixo que a gente fez inicial, eu vou passar aqui, ó, entre essas duas alças e vou colocar um ponto baixo, tá? Aí aqui no próximo ponto eu vou fazer um ponto baixo e vou subir. Desse jeito a gente não deixa os buraquinhos aqui. Então eu vou fazer por toda a volta pontos assim, essas mechinhas, tá? Eu vou fazer as minhas mechinhas aqui e volto com você. Pronto, aqui eu já fiz, ó. Ficaram com 18 mechas, que é a quantidade de pontos que a gente fez aqui. Certo? Agora eu venho e coloco um ponto baixíssimo aqui no pezinho do outro ponto. Faço uma correntinha e aqui a gente já corta. É só esconder esse fio aqui por dentro, porque a gente vai colar. Mas eu não vou colar agora. Eu vou primeiro fazer um manto, ou a capa, para depois a gente poder colar o cabelinho. Porque se a gente colar o cabelinho antes da capa, não vai ficar muito legal. Vai ficar dificultoso, né? A gente vai ter dificuldades para colocar a capa depois. Então vamos lá, já vou pegar aqui o meu fio Hortência, olha que azul lindo. E também vou precisar do fio branco também para a gente fazer as bordas, né? Vou começar aqui fazendo 19 pontos. Primeiro você vai fazer assim, ó, para fazer uma laçada, né? Aí vamos subir aqui os 19 pontos. Dezenove. Vou voltar na segunda corrente fazendo pontos baixos. Essa primeira carreira aqui será de pontos baixos. Pronto, terminei. Ficou assim. E nós vamos para a carreira de número 2 fazer um aumento, tá? Primeiro eu vou subir um, dois, três correntinhas e vou virar. Vou pegar o fio e bem aqui no pezinho eu vou colocar um aumento. São dois pontos juntos. Essas três correntes que a gente fez não vai contar como um ponto. E aqui eu vou fazer 16 pontos, aqui ó, até chegar aqui na pontinha e fazer mais um aumento. Olha, fiz 16 pontos.
Agora eu vou pegar o fio, vou fazer um aumento aqui, tá? Um ponto, dois pontos. Nessa carreira, terminamos com 20 pontos. Vou fazer novamente três correntes. Vou virar e vou colocar um aumento aqui, independente da corrente. Aí aqui eu vou fazendo os pontos normalmente. Quando chegar aqui, eu faço o aumento. Vou fazer 18 pontos aqui e um aumento aqui. Vai ser assim até a carreira de número 10, certo? Você vai. Eu vou pausar aqui o vídeo. Eu não vou continuar fazendo com você porque é bem simples. Você vai fazer um aumento em cada pontinha. Vai virar, vai fazer um aumento em cada pontinha, tá? E esses pontos aqui no meio será normalmente. Na última carreira, que é a carreira de número 10, você vai fazer um aumento, 32 pontos e mais um aumento. É na carreira de número 10 que será a última. Eu vou subir aqui o meu e volto com você. Olha aqui, gente, já terminei. Ficou assim, ó. Certo? E aí você vai ver, vai medir na sua bonequinha. Deixa eu pegar a minha. Que vai ficar assim. Ó. E agora nós vamos usar o fio branco. E o fio branco, ela vai servir pra gente contornar tudo isso. Eu terminei aqui, ó. Já cortei o fio. Você pode esconder o fio. Esse daqui também. Para começar a usar o fio branco, eu estarei começando por aqui, ó, por essa parte aqui de cima. Farei uma laçada e vou fazendo pontos baixos. Sempre que tiver aqui essas quinas aqui, chama de quinas, essas pontas, tá? Eu vou fazer dois pontos dentro. Nessas pontinhas, dois pontos, porque aí a gente vira. E aqui a gente vai contornando. Não tem um número certo de pontos, não. É só você achando o espaço e colocando o ponto. Como nas laterais a gente ficou com correntinhas também, facilita aí o nosso processo. E aí você vai fazendo e eu volto quando mesmo estiver pronto. Não tem muito o que se fazer não, tá? Contagem nem nada, é só você ir introduzindo a agulha nos espaços existentes. Ó. No meu aqui, cada espacinho desse tá cabendo dois pontos. Então, você vai e vai fazendo. Pronto, aqui eu terminei, ó. Já contornei toda a minha volta aqui. Vou tirar. E vou só esconder esse fio.
Vai ficar na parte do pescocinho, por trás do cabelo, então não vai dar pra ver. Desculpem aí o barulho, tá, gente? Tô tendo reforma ali na casa do vizinho. Pronto, aí terminei. Vou colocar minha bonequinha. Eu vou usar cola. E é nessa parte onde a gente vai também colar o cabelo, tá? Aqui, ó. Pescocinho. Segura até ficar colado. Vai ficar assim, ó. Ainda tá colando aqui o meu. Enquanto vai colando, eu também vou colar o cabelinho. Vou começar aqui pela parte de trás. No topo, aí eu coloco aqui. E aqui eu venho colando, gente. É simples. Aí tu dá uma esticadinha. Pronto, ficou assim. Olha o cabelinho. E olha o manto, como ficou. Que linda. E agora eu vou fazer a parte do véu dessa bonequinha linda. Agora vamos fazer o lenço da cabeça, né? O véu. Pra botar aqui. Ela não vai ficar até aqui fechando o cabelinho, não. Vai ficar só do lado. Vou fazer aqui. 55 correntes. Aqui, ó, eu vou pegar o fio, vou pular três correntes e na quarta corrente
eu coloco um ponto alto. E assim eu vou trabalhando nas correntes um ponto alto. Ao final teremos 52 pontos. Pronto. Agora eu vou subir aqui, ó, três correntes. Vou pegar o fio e vou vir no próximo ponto aqui e faço um ponto alto. E aí nós vamos fazer só carreiras de ida e volta. Vai ficar um total de 5 carreiras. Aqui eu já terminei, cortei o fio. E aí você já pode ir escondendo o fio. E vamos trabalhar agora o fio branco. Faz uma laçada do fio branco. E aqui, ó, eu vou fazer também, você vai ver onde é que vai ser a parte de trás, certo? Vou escolher aqui, essa parte inicial eu vou colocar pra trás. Então, normalmente, eu vou pegar aqui, ó, no meio. Por que eu pego no meio? Porque as pontas, a gente vai fazer aumentos, que é pra dar uma arredondada. Então, aqui, ó, só pontos baixos. Vou dar uma caminhada aqui até chegar na ponta. Aí, aqui, quando chegar na pontinha, eu venho e coloco dois pontos, que é pra ficar arredondado. E aqui eu volto a fazer os pontinhos. Nessas laterais, como ela não tem um ponto definido, você vai colocando nas aberturas, sem contar muito. Aí, aqui eu coloco dois pontinhos juntos e volto fazendo ponto sobre pontos aqui até chegar nessa outra voltinha aqui que eu coloco um aumento aqui e um aumento aqui, tá? Então, continua aí. Vou cortar. E aqui eu vou arrematar. Eu vou introduzir aqui, ó, por trás. Trazer aqui pra frente. E aqui eu escondo. Pronto, vai ficar assim. Eu venho aqui, ó, e coloco, tá? Mas aí, primeiro, a gente vai fazer as orelhinhas dela. Pra fazer as orelhas, é bem facinho. Eu fiz aqui, ó, seis pontinhos. Isso, ó, é só isso. Deixa eu fazer aqui com você. Ó, faz um círculo mágico, normal, como a gente faz mesmo, tá? Um, dois, três, quatro, cinco,
E eu vou botar mais um aqui. Seis. Eu corto. E aqui a gente coloca pra trás. Deixa eu pegar aqui a agulha, porque eu já escondo aqui, ó. Esse fio inicial também eu vou esconder. É bom que essa parte fique assim, ó. Tá vendo? Eu vou deixar essa parte aqui pra trás mesmo, eu vou cortar. Vou passar uma colinha. O cabelo tem que ficar atrás da orelha. E eu vou fazer a outra também. Olha, aqui já tá colocadas as orelhinhas. Vou colocar também essa parte, que é a parte do véu dela. E eu vou colar. E essa parte aqui de trás, ó, eu vou colar também. Eu vou colar na capinha dela. Agora vamos fazer as folhinhas e as flores. Vou estar utilizando para as flores, o fio branco, e para as folhinhas eu vou estar utilizando esse aqui, a Greenery. Mas você pode estar utilizando também essa cor aqui, que é o periquito, que ele é bem mais suave. Vou fazer as flores. Vou fazer aqui, ó, 8 correntes. Fiz 8 correntes, vou pegar o fio e vou vir na quarta corrente, fazendo 2 pontos altos. Novamente, até terminar as correntes.
Vou fazer uma correntinha e cortar o fio um pouquinho longo. Puxar. Ó, vai ficar assim, ó. Ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos. Vou pegar o fio, colocar na agulha. E vou enrolar. Vou começar a enrolar daqui, ó. Vai ficar assim. Que é pequenininha mesmo. Eu vou pegar esse fio, vou colocar lá pra baixo. Que eu vou costurar, dar uns pontinhos pra não se desfazer a florzinha. Ó, ficou assim. Deixa eu cortar esse fio aqui. Vai ficar assim, ó. Você pode pegar e dar uma achatadinha nela pra ficar assim. Aí, você pode já cortar esse fio também. Vou pegar um pedacinho de fio. Você pode estar usando o amarelo mais forte, que é o canário. Eu vou estar usando esse aqui, que é o solar. Posso entrar por aqui. E aqui, ó, bem no meio da flor. Voltar. Pra ficar um botãozinho aqui assim, ó. Tá vendo? Aí aqui eu amarro. E depois é só colar na cabecinha da boneca. Ó. Vou fazer cinco flores dessa. Se precisar de mais, depois a gente faz mais. E agora a folhinha é bem simplesinha também. Eu vou fazer aqui correntes, ó, não, vou fazer um círculo mágico, tá? E aqui eu vou fazer, ó, três correntes. Vou pegar o fio, vou fazer um ponto alto. Vou subir duas correntes e eu venho aqui, ó, tá vendo essas duas alças? Vou passar e já vou prender no ponto baixíssimo. Vou pegar o fio. Faço mais um ponto alto, certo? E três correntes prendendo aqui no nosso círculo. Vou fazer uma correntinha só, pra não perder o hábito, mas nem precisa. E vou fechar aqui. Puxo, fecho e vai ficar assim. Ó, só dá uma ajeitadinha nela. E aqui você dá um nozinho também e já corta. Olha que linda. Então, vou fazer aqui as minhas e já vou colar. Ou melhor, deixa eu colar logo pra você já ver como é que vai ser colado e colar também. Ela vai ficar a flor, a folha, ela fica aqui do lado da flor. Aí eu venho e coloco aqui, ó. E colo na cabecinha.
E assim vai ficar um do ladinho da outra. Certo? Vou colar as outras aqui também. Pronto, e ficou assim. Olha que coisa mais linda. Ó, gente, aqui ficaram 6 rosas e 5 folhas. Vou agora pegar o meu fio dourado e vou pegar um arame. Esse arame aqui é o arame galvanizado. E eu vou pegar, eu peguei até esse cilindro aqui do fio e medi, tá? Ele tem 8 centímetros de diâmetro. Aí eu cortei, vai ficar assim, feito um diadema mesmo. E eu vou pegar e vou enrolar. Pegar cola. Essa parte aqui, ó, você deixa mais ou menos 2 centímetros sem enrolar, sem passar o fio, porque é onde a gente vai colocar na cabecinha da boneca. Então, aqui, ó. Eu vou enrolar por toda a volta. Isso aqui não tem segredo. E quando chegar aqui, você deixa 2 centímetros também. Ficou assim, ó. E agora a gente vai colocar assim. Colocar empurrando pra cá, ó. Na superfície. Não é para empurrar lá para dentro, não. É mais na superfície mesmo. É ruimzinho de colocar, mas dá certo. Pronto, aí depois que você achar a posição, aí você retira um, coloca a cola. Empurra. Fazer a mesma coisa do outro lado. Aí aqui você pode comprar um tercinho e colocar. Eu não tenho terço aqui no momento. E vamos pegar um blushzinho. Eu vou pegar esse blushzinho aqui, ó. Se tiver um mais rosinha, fica mais bonitinho. E também nas orelhinhas. E olha que fofinha que ficou. Eu espero que você tenha gostado. É, eu vou comprar ainda o acessório, né, para ficar aqui no bracinho dela, porque eu não tenho na mãozinha, mas é isso, e é assim que ficou a nossa bonequinha fofa. Eu vou medir aqui para você ver quantos centímetros ela ficou. Ó, 18 centímetros. 18 centímetros com isso aqui, tá? Se for a bonequinha mesmo. 17 centímetros, gente. Tá a coisa mais linda e perfeita. Então é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo.
Beijos e tchau.